Conheça a história de Caio Sena, o atleta da modalidade marcha atlética, qualificado para as Olimpíadas Rio 2016, vive o sonho de disputar os Jogos no Brasil. A marcha é uma modalidade do atletismo que você tem duas regras. Você não pode tirar os dois pés ao mesmo tempo do chão, então você não pode ter a fase aérea. E a outra é que o seu primeiro contato com o solo, sua perna tem que estar esticada. Então por isso que nós jogamos muito o quadril. Eu sempre, desde pequenininho, eu convivi nas pistas de atletismo desse Brasil, né? Mas mesmo assim eu escolhi o futebol como esporte. Joguei futebol até os 16 anos, meus pais sempre me apoiaram, mas sempre me mostraram que eu podia estar no atletismo, ou correndo ou marchando, porque eu sabia fazer a técnica. Um dia meu pai conseguiu me convencer, e aí eu consegui bons resultados no ano de 2007. No meu primeiro ano já fui para um mundial menor, fui o primeiro brasileiro aí um mundial menor, e na marcha atlética, isso me convenceu, né, de que no país do futebol eu poderia escolher uma modalidade diferente, e me apaixonei pela marcha atlética. Hoje sou treinado pelos meus pais, isso nos faz um time, então estou muito feliz. O Caio é um atleta de marcha atlética, que já está qualificado para a Olimpíada do Rio 2016, e esperamos que ele traga bons resultados e uma alegria para o nosso país nessas Olimpíadas.